território, tudo bem? Aqui é Gabi Marçal, faixa preta de Taekwondo primeiro dan e também lutadora de MMA. E eu tô aqui com o professor Max, faixa preta segundo dan, para mostrar para vocês algumas técnicas de Taekwondo. Hoje nós vamos passar a técnica para vocês de um chute que é muito usado tanto no MMA quanto no Taekwondo e é a menina dos olhos do Taekwondo, que é o Furiochagi. Esse chute ele é muito utilizado tanto para contra-ataque quanto para ataque. E normalmente as vítimas vão para longe, sem dúvida nenhuma. São muito poucas pessoas que conseguem tomar o Furio e continuar de pé na onda. O chute que eu vou passar para vocês chama-se Furiochagi e ele pode ser usado da forma de contra-ataque. Quando a pessoa se locomove na sua direção e você dispara o chute. Ele pode ser acertado tanto com o calcanhar ou com a sola do pé. Mais uma vez, a pessoa vem e a gente acerta. Ele pode ser usado também na forma de ataque, quando a pessoa tem um jogo de pé. Quando a pessoa está tentando fugir de você e te cercar de uma forma, ela vai caminhar e a gente pega a pessoa de encontro. Mais uma vez. No Taekwondo Olímpico, toda vez que a pessoa recebe qualquer chute e recebe um knockdown, ou seja, ela perde de um pouco a noção de consciência, ela tem 10 segundos para voltar, sendo que em 8 segundos ela tem que estar de pé, em posição de luta ou com as mãos erguidas, mostrando para os árbitros laterais e central que ela está apta a voltar ao jogo. Em caso de algum ferimento ou sangramento, se ela tiver condições de voltar antes que ela volte, é feito todo o check-up médico para ver se ela tem condições de continuar na luta. E aí, galera do território, espero que vocês tenham gostado da dica e da técnica. Se vocês gostaram, não deixe de curtir. E também ativar o sininho para vocês receberem todas as outras técnicas das outras artes marciais aqui no canal. Se vocês quiserem saber mais sobre o meu trabalho, me sigam no Instagram, gabimarcal01. E se vocês querem me treinar Taekwondo, vem aqui, Academia Parque, no centro de BH.